O mercado de apostas descentralizadas tem gerado medo nas autoridades americanas e ele representa o início do fim das estruturas centralizadas. Este é o Visão Libertária, sua fonte de informações descentralizadas e distribuídas. Ajude a propagar as ideias de liberdade. Deixe o seu like e compartilhe com seus amigos. Um artigo seu pode virar vídeo aqui também, sabia? Este artigo foi sugerido por André Tave, escrito por Lelute Convertido, revisado por Historiador Libertário e será narrado por mim, Djalma Guedes. No último dia 13, Shane Copeland, CEO de 26 anos da Polymarket, foi alvo de uma operação do FBI em Nova York. A empresa, cujo lema é "Aposte em suas crenças", oferece um mercado de previsões que permite a compra de contratos futuros baseados em eventos. Entre as apostas abertas em 2024 e suas respectivas probabilidades, destacam-se entre elas 3% de chance de o governo dos Estados Unidos confirmar a existência de alienígenas, 13% de Taylor Swift aparecer grávida e 65% de o Bitcoin atingir 100 mil dólares. Em comunicado, a empresa defendeu que a ação policial foi uma retaliação à criação de um mercado que previu corretamente o resultado da eleição americana, superando os tradicionais institutos de pesquisa. Este episódio ilustra a crescente disputa entre as estruturas hierárquicas tradicionais e os novos modelos distribuídos e descentralizados que não são totalmente controlados pelo governo. Em um cassino tradicional, a banca define os prêmios para os resultados possíveis e lucra explorando a vantagem matemática que possui em relação aos jogadores, chamada de House Edge, a vantagem da casa. Essa vantagem é incorporada em praticamente todos os jogos oferecidos pelo cassino e garante que, ao longo do tempo, o estabelecimento tenha um lucro consistente. Em contraste, os contratos inteligentes na Polymarket funcionam como derivativos peer-to-peer, cujos preços flutuam de acordo com a oferta e a demanda. Isso significa que a contraparte em qualquer aposta não é a empresa, mas outro usuário que aceitou os termos. Como o site utiliza a rede Polygon, todas as operações são públicas e auditáveis, representando uma das aplicações mais interessantes da Web3 até o momento. A empresa enfrentou problemas anteriormente com a Comissão de Negociação de Futuros de Commodities, a CFTC, por não cumprir requisitos regulatórios, sendo proibida de operar nos Estados Unidos. No entanto, isso não impede que americanos utilizem VPNs e realizem depósitos via criptomoedas, o que levou a empresa a ser alvo do Departamento de Justiça. A CFTC argumentou que o mercado de apostas em eventos políticos tem o potencial de comprometer a integridade das eleições. Justificativa favorita dos tiranos quando lhes faltam argumentos decentes. Apesar disso, a justiça americana concedeu ganho de causa a Kalshi, principal concorrente da Polymarket, no que diz respeito a apostas políticas, abrindo precedentes para que mais empresas entrem no setor. O ataque à Polymarket apresenta claras motivações políticas, considerando que Peter Thiel, importante investidor do Vale do Silício e apoiador de Donald Trump, é um dos principais investidores da empresa. No X, o antigo Twitter, Copeland expressou seu descontentamento com a parcialidade do FBI. É desanimador ver a atual administração fazer um último esforço para perseguir empresas que eles associam a opositores políticos. A Polymarket gerou valor para dezenas de milhares de usuários neste ciclo eleitoral sem causar dano a ninguém. Estamos muito orgulhosos disso. A maioria das casas de apostas já indicava significativa vantagem para o candidato republicano.
Em 3 de novembro, véspera da eleição, a vantagem de Trump ultrapassava 12 pontos percentuais. Enquanto isso, os grandes e renomados institutos de pesquisa apontavam para um empate técnico. Aparentemente, se acovardaram diante do medo de que, pela terceira vez consecutiva, errarem a temperatura e direcionamento dos eleitores, optando por publicar o resultado mais neutro possível. Aqueles que recorreram a plataformas de apostas, especialmente as que operam como derivativos, obtiveram previsões muito melhores se comparado aos seguidores dos métodos tradicionais. Uma tendência que deve se fortalecer. Este episódio representa apenas mais um dos ataques que as estruturas hierárquicas tradicionais impõem sobre formas alternativas e descentralizadas de informação, adotando uma definição ampla de informação descentralizada e distribuída, observa-se como ela vem conquistando espaço sobre as formas tradicionais de organização e, mais significativamente, tem se tornado a opção da população na hora de interagir com a sociedade. A sociedade libertária não se estabelecerá pela persuasão ideológica ou convencimento ético, mas pela conveniência e pelas vantagens econômicas que cada indivíduo poderá obter ao adotá-la. Da mesma forma que vemos os famosos comunistas de iPhone pegando carona em Uber, a tecnologia da blockchain e o Bitcoin logo serão amplamente usadas por vários socialistas hipócritas. O X já se consolidou como uma fonte de informação mais eficiente do que a mídia tradicional. Hoje em dia, é a velha e extrema imprensa que precisa postar na rede social para manter sua relevância, não o contrário. A arbitragem entre entidades privadas já é a forma preferencial de resolução de conflitos entre empresas no comércio internacional, tendência em constante crescimento. A uberização e a pejotização, entre outras formas de organização de trabalho, mostram-se preferíveis do que o bom e velho regime CLT, com seus benefícios imaginários, mas horários rígidos. E agora fica claro que os institutos de pesquisa tradicionais estão perdendo relevância diante de alternativas descentralizadas, mais econômicas e transparentes, os quais todos podem verificar os resultados. É comum que os meios alternativos ao padrão hierárquico sejam inicialmente caros e acessíveis apenas a grupos seletos. A aplicação da teoria das bandeiras, por exemplo, em que o indivíduo distribui sua vida em diferentes jurisdições com finalidades específicas, uma para investimentos, outra para residência, outra para cidadania, ainda é inviável para grande parte da sociedade. No entanto, essa barreira é menor do que se imagina, especialmente considerando aplicações parciais da teoria. Manter uma conta em dólar e investir no exterior apresenta barreiras de entrada relativamente modestas hoje em dia, tanto pela redução dos custos quanto pela disseminação desse conhecimento. E agora, com a possibilidade de fazer poupança em satoshinhos, a proteção do patrimônio está ficando cada vez mais fácil para o cidadão médio. Esse fenômeno manifesta-se com diferentes intensidades em diversos setores. Os custos educacionais, por exemplo, diminuíram significativamente. Uma pessoa determinada a aprender tem um grande acervo de recursos gratuitos à sua disposição. Estudos demonstram que a vantagem financeira de um diploma superior tem diminuído, tanto pela sua popularização quanto pela disponibilidade de informação gratuita e de qualidade. O acesso a moedas mais estáveis também vem barateando. Anteriormente, era necessário dispor de considerável capital e arcar com altas taxas para obter uma moeda marginalmente melhor como o dólar. Hoje,
O Bitcoin está disponível globalmente para qualquer pessoa e em qualquer lugar. Em áreas como a justiça privada e escolha da jurisdição, os custos ainda são proibitivos para o homem comum. Mas mesmo para esses serviços de alta classe, os custos já vêm caindo e tendem a cair ainda mais. A redução dos custos de transação facilita a substituição de serviços insatisfatórios. Quando Fernando Collor confiscou as poupanças dos brasileiros, era esperado que a desconfiança em relação à moeda nacional fosse devastadora, mas o impacto social foi menor do que deveria ser. Os brasileiros não adotaram massivamente a prata, o ouro ou o dólar como reserva de valor, pelo menos não de forma relevante, principalmente porque os custos de aquisição e administração dessas alternativas nos anos 90 eram relativamente altos. Hoje, as pessoas podem facilmente investir no famoso ouro digital, ou seja, em Bitcoin, com qualquer valor e de qualquer lugar. Fora que, se o comprador for cuidadoso, é impossível ligar a carteira à pessoa ou confiscar seus fundos. Portanto, hoje em dia, se ocorrer um novo confisco, aí sim o Bitcoin será popularizado de vez no Brasil e as pessoas tomarão consciência da importância dessa criptomoeda descentralizada. A direção dessa tendência é clara e inevitável. A redução dos custos de transação alcançará mais cedo ou mais tarde todos os serviços e todas as pessoas. O sucesso dessas alternativas depende de muitas coisas fora do controle de qualquer um. Mas quanto mais pessoas usarem modelos alternativos aos tradicionais, maior será o efeito de rede e, consequentemente, as vantagens econômicas desse grupo. Se os benefícios ainda não lhe convenceram, adote esses sistemas como uma forma de autopreservação contra a diluição da moeda por parte do governo, ou contra o desrespeito aos contratos por parte da justiça, ou contra a manipulação informacional por parte da mídia. Seja qual for o tópico que lhe é mais caro, é bem possível que exista uma alternativa ao governo. Lembre-se que o governo não é pior que aqueles de que livre e espontânea vontade se acomodam em seu seio e prefere a conveniência à liberdade. Já disse Vitor Hugo, entre um governo que faz mal e o povo que o consente, há uma certa cumplicidade vergonhosa. Obrigado pela audiência. Esse é um canal colaborativo. Participe você também. Cadastre-se agora mesmo no nosso site visãolibertaria.com e envie seus artigos por lá. Nossos colaboradores recebem recompensas em Bitcoin. Inscreva-se no canal e clique no botão da campainha para ser avisado de novos vídeos. Até a próxima e, tanto na alta como na baixa, não deixe de comprar Bitcoins.